Bom dia, dona Helena. Bom dia, Chico. Então é aqui no meio dessa mata que você se esconde, é? Pois é. Lugar gostoso, viu, Fia? Gostei muito. Ah, gostei. Que bom. A chegada já foi boa. Eu gosto bem também. E você tá tirando leite da estrela? É, a minha estrelinha. De um jeito que eu nunca vi ninguém tirar leite. Agachada direto no latão e já passando no coador, né? Mas é facilita, né? Você faz o que com esse leite, Irene? Ah, eu faço queijo. Manteiga, o gasto seu? É, não, sobra, né? Sim, dou pra vizinhança. É. Porque essa vaca aí dá quanto? Dá uns 8 litros? Ah, né? Dá. Aí o que aconteceu? Ela perdeu a cria, sabe? Ah, por isso que tá sem bezerro aí. Tá sem bezerro, é. Mas e aí? Ela solta o leite mesmo assim? É, a gente é. Craque. É, parceiro. Mas você nasceu no meio de vaca assim, não? Acho que não, sabe? Acho que não? Como é, assim? Chico, assim, eu não, pra falar real, é assim. É uma história longa? É. Eu nasci no Vale do Jequitinhonha. Aham. Uhum. E subproduto de um amor de adolescente, né? Uhum. A minha mãe, ela veio, me trouxe muito cedo pra São Paulo. Ela conta, pode falar essas coisas? Ué, se não puder, depois a gente dá um jeito. Então, ela conta assim, que o meu pai, ele era mineiro de pedra preciosa, né? Ficava... Ah, de fazer mineração mesmo. Mineração, é, em busca disso. E numa dessas viagens... Garimpeiro, né? Garimpeiro. É. Mineiro. Bom, mineiro, ele era mineiro mesmo, né? É, mineiro também. E aí, numa dessas viagens que ele fez, ele pediu pro primo tomar conta da mulher dele e... Da filha, eu. Uhum. Acho que ele demorou muito e aí o primo gostou da mulher dele e levou embora. Ah, daí vocês vieram aqui pra São Paulo. Aí viemos pra São Paulo. Litoral de São Paulo? Não, aí a gente foi morar em São Bernardo um tempo. E aí acho que por volta de uns 6 anos de idade a gente foi pro litoral. Uhum. E aí morei a minha vida inteira lá, sabe? Uhum. Caiçara. Caiçara, então você cresceu no litoral? Sim. Que lugar que era? São Sebastião. Ah, em São Sebastião? Uhum. Ah. Uhum. Mas na cidade mesmo, não? É. Isso é pra cidade mesmo, ali no então próximo, bairro próximo. Daí eu... Uma vez fui em Pindamonhangaba, gostei muito da cidade e me mudei pra lá. Mas aí já adulta? Não, já adulta. Tudo já tinha acontecido. É. Aí você foi se aproximando da montanha aqui. Ah, aqui então foi o Joel, né? Eu conheci o Joel. E aí ele falou que o pai morava na roça e tal. Aí eu falei pra ele que gostaria de conhecer. E foi amor à primeira vista. E é nessa região que a gente tá aqui, em Paraibuna. É aqui, exatamente. Aí vocês começaram aqui. É, aí eu consegui convencê-lo a largar tudo, a vida da cidade. Ah, ele tava na cidade também? Sim, ele nem costumava vir aqui, sabe? Então foi você que fez ele vir pra roça, voltar pra roça, né? Eu trouxe ele de volta. E aí, quando vocês vieram pra roça, fazer o quê aqui? Bom, não tinha nada, a gente não sabia nada, não tinha casa. Mas ele também não sabia? Nada, absolutamente nada da cidade. Da roça. E o que, que vocês faziam lá quando vocês moravam, você e Bom, ele? Ele era operador de telemarketing, acho, isso. Ele trabalhava com vendas. E eu era motorista de uma empresa de tintas, sabe? Uh-huh. Uma casa de tintas. Eu fazia entregas. E você quis arriscar vir pra roça. Então. Coragem, hein? Aí foi amor mesmo. Falei, não. Não tinha nenhuma experiência. E nada mesmo. Uhum. E daí a gente veio pra roça. Cara e coragem. Tudo. Mas peraí, mas casa vocês arrumaram, porque já tinha aqui, né? Não. Nós moramos um ano na barraca. Vocês moraram um ano na barraca? Um Tem ano foto na barraca, disso? Sem luz. Tem foto? Ah, eu tenho fotos antigas disso, viu? Mas eu quero, é essa que eu quero. E eu vou ver se eu acho pra você. E aí a gente morou um ano na barraca, sem luz. E construíram a casa. E fomos construindo em volta da casa, a casa, é, em volta da barraca. Foram vocês que construíram mesmo? Sim, tudo. Ah. Mas aí a gente não tinha muita experiência, né? Mas vocês construíram o quê? Eu não reparei, a alvenaria, né, a casa? É, uma parte é. E outra de madeira? O que é, não? Sim, uma parte de madeira. Pau-a-pique vocês nem pensaram? Ah, eu tenho uma partezinha lá. Ah, é? É, que depois eu fiz, é. Que depois a gente, né, vai aprendendo, vai querendo. Agora, me satisfaz uma curiosidade. Como que vocês faziam para se manter aqui durante um ano, né? Que nem tinha casa, vocês estavam envolvidos com isso. Qual que era a fonte de renda? Então, eu sempre fiz artesanato. Ah. Eu já trabalhava com artesanato.
quando eu conheci o Joel, eu já mexia com isso. Já mexia com artesanato. Eu participei de uma cooperativa lá em Pinda. Mas o artesanato era do quê? Ui. Você nem amarra a pedra dela, né? Ah, eu acho que ela não ia gostar de ser amarrada. Ninguém gosta, né? É, então, pensa assim. Daí que acontece. Eu já fazia o artesanato, né? Então já continuou com o artesanato? Sim. E aí continuei, aqui era o potencial, né? Cheguei aqui, tanta tá boa. Fazia aqui. Mas então você mexia com o artesanato só de taboa ou tinha outras coisas também? Bom, eu mexia só com taboa. Só com taboa. Sim. E isso dava o sustento pra você ou ele fazia alguma coisa também? Ah, a gente não precisa de muito não, sabe, Chico? É mesmo? Que legal. A gente planta a nossa comida, tem os bichos necessários para alimentação. Pois é, mas vocês que estavam saindo da cidade, como é que vocês sabiam como fazer, plantar sua comida ou pegar no mato, né? Como é que vocês foram atrás dessas informações? O pai, né? Ah. O pai dele mexia com horta na época. Ah, o pai mexia com horta. E aí ele nos ensinava algumas dicas. Eu não tenho muita experiência não, sabe? De leite assim. Mas eu acho que ela gosta de mim, né? Porque ela não liga que eu fico mexendo nela. É. Tá vendo? Ela tem o peitinho curtinho porque ela não amamentou, sabe? É. É. Porque ela é novilha? Novilha. A primeira cria ela perdeu. Nossa. Ai. Tá ruim pra ficar assim? É. Quer que eu ajude você? Eu sei tirar leite também. Ah, que lindo, jura? Eu sei. Que lindo. E tá me dando nervoso, sabe o quê? Fala. Você tira com uma mão só. E como que tira com as duas? Tem que, aí o balde tem que ficar apoiado, bem apoiado. Então, mas aqui ela pode chutar meu balde aí. É então, por isso que amarra a perna. Não, Chico, mas aí eu já fico nervosa de amarrar. Já, geral a gente se entende. Assim, tem gente que coloca o balde no meio das pernas, né? Que põe assim, né? Só que tem que ter o banquinho que você não gosta, né? Então, mas deixa eu te falar, eu não consegui me adaptar. No banquinho. No banquinho, é. Não consegui me adaptar. É, mas a gente faz do jeito que dá, né? É. Ela não liga que você tira mesmo, ela tá bem na dela, né? Bom, aí vocês conseguiram, com um pouco da horta, um pouco do artesanato, se manter aqui. Sim. E as vacas chegaram quando? Ah, não demorou muito não, que aí a gente houve a necessidade de ter o leite, né? Aham. Aí a gente conseguiu a vaquinha. Compraram? Compramos uma vaquinha. Que raça? Você lembra? Achei que era a Jesse. Você achou? Ah, mas é essa? É. Mas quanto tempo? Não, não é. Ela é cria. Ela é cria. Da Beth. A mãe dela é a Beth. Aham. A Beth é maravilhosa. Só que a Beth dá o golpe na gente, sabe? Ah, é? Ela, já... ela tem bezerrinha, então ela já se abre, já pula, consegue vazar a cerca. Mas o bezerro já tá desmamado. Não, é criança, é bebê, acabou de nascer. Ué? Então você vai ter que ir atrás dela agora? Ela já foi. Ela já... Já era? É. Costuma ser mais cedo, sabe? Ah. Então tira com as duas mãos. Eu não sei tirar leite com as duas mãos. Eu sou da cidade. Mas você aprende, fia? Não, eu sou da cidade. Né? Ah. Vocês estão há quanto tempo aqui? Desde 2004. Nossa. É bastante tempo, né? 15 anos, 15, 16 anos. Isso. É bastante, né? Bastante tempo. E teve algum momento que você pensou voltar para trás? Pai, jamais. Jamais? Nunca mais. Nunca pensou? Não tem nenhuma chance de voltar para a cidade. Não? Não. Posso perguntar por quê? Ah, eu acho que o mato, as plantas, os bichos, a gente se entende melhor do que com as pessoas. Eu, pelo menos, eu gosto daqui. Bom, não me adaptaria na cidade. Mas você tem energia elétrica, né? Você tem? Sim, agora tem. Faz quanto tempo que tem? Ah, não, já faz bastante tempo. Mas no começo não tinha, né? No começo não tinha. E aí, você vê a televisão, você vai na internet? Olha, faz bastante tempo que eu vejo televisão, não sei o que tá acontecendo, não. Você não sabe? Nada. Nada, nada de fora, só o que os outros me contam. Mas a internet você vai? Ah, eu vou. Eu vejo algumas coisas interessantes. Você vê os vídeos do Chico Abelha que eu você vejo me contou? Os vídeos do Chico Abelha. E alguma informação também para sua vida alguma aqui? Informação, sim, necessária, né? Olha, a Beth derrubou meu balde. É farelo? É. Você dá isso aí só para agora, né? Na hora. Para ela
ficar, né, tranquila. É. Sim. Entreter ela. Sim. Senão você dá capim na época? Ah, ela tem um pasto enorme, sabe? Nem precisa capim, então. Ela fica de boa. Estrela. Estrelinha. Bom. E agora nós vamos lidar com o leite lá? Vamos lá, é. Vamos lá. Vamos lá? Complicado aqui quando chove, sabe? Eu sei. Ah, mas tá lindo. Tá maravilhoso. Posso passar? Isso. Pegar uma cena de frente, né? Se pega só os outros de costas, é feio. É. Vamos ver a cara. Por favor. Preto. Senta de bota lá em casa? Ah, agora é a metade ali, hein, Chico? Vou Oi? Entrar, entro na metade. Aí a Liane pega aqui. Ah, tá. Você não entra lá. Filha. Ah, o Joel tá aqui hoje, Opa. Chico. Olha lá. Por favor, gata. Eu vou cuidar do porquinho agora, tá? Ah, é? É. Ok, depois você apresenta o pessoal aí. Tá bom. Você pega pra mim o balde, filha? E esse moço aqui, como é que chama? Esse é o Preto. Preto? Negão, é. Negão. Óbvio, né? A caneca você... Pode ser. Vamos lá, é meio escorregadio aqui, tá? Já percebi. Ah, nossa. Daqui a pouco é capaz de eu tomar um tombo aqui. Cuidado. E já tô vendo ali os artesanatos, tá boa, os restos, ah, né? Isso. Mas o que acontece? Cuidado, por favor, tá? É que esse fio aqui é do meu poço, ó, tem um poço. Uhum. A sua água de poço? É, ali, ó. Você não conseguiu pegar a nascente pra cima, não tinha. Então, deixa eu te contar que aqui ninguém, aqui esse lado não tem. Ah, não tem. A gente tá... Ah, plantou tudo isso pra ver se nasce a água, né? A minha água tá abandonada, sabe? Ah, você tá pegando é goiaba pro porco? Sim. Já gostei. Aproveitamento do que tem, né? Sim. Tem que ser. Você plantou uma abóbora aí, tem açafrão. Ah, eu tenho bastante coisa plantada. Aqui era roça sua, é isso? Bom, é assim, essa aqui é de inverno. Essa aqui é de inverno? É, porque no verão aqui abaixada, ela fica muito molhada, fica tudo encharcado. Que nem daí agora. Daí eu não tenho condição de... Sim. De mantê-la, então, sabe? É. Aqui é a do inverno. É a do inverno. Daí a gente sobe pra lá. Pro lugar mais seco, né? Exatamente. Quantos porcos você tem? Ah, só dois agora. Dois. Um casal ou não? Não. É só pra... Olha só como tá tudo encharcado, ó. Isso aqui só tem uns 5 dias, ó. E não tá conseguindo, ó. É, não tá saindo ainda, né? É, mas não vai conseguir muita chuva. Aqui estava a plantação de tomate. Colhi muito, muito, muito tomate. Colheu tomate? Muito. Que legal. Uia! Ah, isso aí é soro. Soro, farelo. Farelo e goiaba. E resto de fruta, casca, sabe? Aí o Joel sempre improvisa, né? O Joel me ajuda bastante, sujei ele, que dó. Pronto. Vocês já tiveram mais porco aqui, ó. 30. 30 porcos? Até o final do ano, né? Mas o que aconteceu com o... Ah, mas então foi agora, recente. Ah, e todo mundo se diverte, chama os amigos. Vender os porcos. Escuta, ô Irena, eu não sei, você quer voltar pra casa ou... Não, vamos, vamos, porque tem coisa lá, né? Você tá se sentindo muito suja, é isso? Ah, é, tomar um banho agora. Mas não aparece no vídeo, sabe? Tomar um banho. Vai tomar banho? Eu preciso. Uhum. Porque eu já ia te perguntar, porque eu já tô vendo um monte de coisa plantada aqui. Por quê? Gente, tá cheio de coisa aqui, eu já vi berinjela. Ah, você viu? Já vi aqui, tem uma berinjela aqui, ó. Ah, é verdade. Uma não, tem... Mas você sabe que esse bicho aqui, ó... Come uma joaninha? Ah, esse verde aqui, o que que ele é, você sabe? Onde que tá? Ali, ó. Verde. Ah, esse aqui é percevejo. Ah, então, ele tá detonando. E você não coloca nada assim, então, tipo... Joga um fumo com sabão aí, leite. Pulveriza com isso. É que, sabe, tá bem a demanda do artesanato, a gente tem que estar muito puxado aqui. Legal. Esse começo, sabe? E aí deixa de lado aí essas coisas. Coisas de lado, exatamente. Então tá bom. Então agora a senhora vai tomar banho. Por favor.
Eu vou ficar esperando ali do lado daquele fogão de lenha maravilhoso. Por favor. Vamos ali na cozinha. Você vai lidar com leite agora, depois? Ariane. Ah, Ariane? Ai, Ariane é sua filha. Ela já... Ai, ela é meu tudo, sabe, filho? Seu tudo? Meu Deus, não saberia viver sem ela. Socorro. Nossa, aqui tem várias plantas. Olha, tem mudinha. Capaz, eu falo pra você que eu tenho compulsão. Ah, você que bota isso aí? Claro. Que maravilha. Imagina. Quanta coisa bonitinha. Nós vamos conversar delas depois? Vamos. Sim. Que legal. Venha. Aí eu deixo a minha bota aqui fora, né? Ah. Pode ser, né? Você sabe. É, pra não ficar sujando muito aí. É que hoje você vê com chuva aí, né? Fica tudo diferente, né? É, impregna tudo. Chico, entra e fica aqui um minutinho aí. Pode chamar, o Joel tá aqui. Com licença. Com licença. Joel, pode aparecer? Bom dia, bom dia. Muito prazer. Chico Abelha, tudo bom? Bom, já. Beleza. Joel, já te falei. Né? Bom dia, Ariane, muito prazer. Bom dia. Você que está preparando o café da manhã? Exatamente. Oh, que beleza. Ah, leite quentinho, café fresquinho. Já apaixonei nesse fogão de lenha aí. Eita. Bem familiarizada com o fogão. Adoro cozinhar no fogão a lenha. E esse fogão aí, quem que fez? Ah, que nós. Vocês? Joel e Tecnologia eu, né? Intuitiva. Joel, ele contou que a gente morou na barraca por um contou, ano, né? Contou. E aí quando terminou a casa, que chegou o momento de tirar a barraca, aí eu não consegui sair da barraca. Aí tive que montar a barraca no meu quarto, porque eu não conseguia dormir sem, sabe? Naquele útero, né? Fica até enfiar. Depois foi o mosquiteiro, até o mosquiteiro. Ah, deu o mosquiteiro. Foi tão fácil assim. Aí ele nasceu, né? É. É tão gostoso a gente ficar mais próximo da natureza, né? A barraca proporciona um pouco disso, né? Ah, é. Casulo. Só com película, né? É. E aí você dorme em cima do chão, quase. Escuta aí esses ovos aqui, vocês não têm galinha, né? Ah, eu posso te contar por quê. Por quê? Porque a gente adotou um cachorro. Um anjo. Um anjo. O Brau é um anjo. Devorador de galináceos. Ele comeu todos. Todas. Os patos, galinhas. Ah, é o negão? Não. É outro. Ah, ele tem é o devorador de penosas. Ah. Ele tá preso agora. Se adaptando à roça ainda. Ah, tá. A gente adotou ele, sabe? Mas aí ele comeu todos os meus bichos. Agora... Tinha pato também? Outro? Claro! O laguinho ali, ele matou os 10 patos, um marreco. Matou e daí sangrava, comia o sangue e largava. Nada, capaz, a gente nem viu, né? Porque a gente ficou fora. Quando a gente ia fora, saía. Eu ia ficar as penas tudo, eu só não via, identifiquei nem que era ele, porque um dia eu peguei ele. Ah, vocês nem sabiam que era ele, nossa. A dúvida, se era ele ou negão. Esperto ele, hein, bicho? Muito bem feito. Se era ele ou negão. Muito esperto ele. Foi ele mesmo. Ô, Irena, esse bolo, esse queijo estava muito bom. O café também. É tava coisa tudo da bom. Ariane, ela é maravilhosa. É, tem a mão e tem o ingrediente, né? Que o leite e o queijo. Vocês só dão farelo e capim, né? Pra vaca. É, um fubá, um milho. É tudo. É o que tem no momento. Como ali é uma capoeira, a gente é sistema agroflorestal, então a gente está deixando a vegetação vir. Então tem vários tipos de capim. Uhum. Então ela tem uma diversidade boa para ela, né? Igual antigamente. Tem igual antigamente. Gordura, é. Capim da Angola. Tem gordura aqui também? Tem gordura. Oh, é rico, né? Uhum. O capim. Eu falo assim, eu até babo, falo, meu, isso aqui é raridade, né? Pois é, ia te perguntar, você teve que importar ou já tinha algumas manchas? É nativo daqui mesmo. Já tinha aqui, é, né? Já preservado no estado. Uhum. Legal. Até dá para colher semente na época, fica bonito, não posso. Dá para colher semente e vender, né? Aí tem capim da Angola, esse napié, tem capim elefante. Aqui tem até braquiária, né? Até braquiária tem. Delícia, filha. Tá muito bom, né? Você é maravilhosa. Então ela tem a diversidade. É, ela come o que ela quer, né? Que foi, né? Você também quer aparecer. Tá chovendo, câmera, gente? Eu também quero aparecer pra cá. Tô achando que tá chovendo, né? Tá. É. Então nós vamos ter que ser direcionados pela chuva.
Chico, é hoje bem, você vai... Não tem problema, é o que é, né? É um dia de chuva na roça. Oi? Quer dar uma olhadinha ali na sala? Vamos, você quer mostrar a casa? Eu queria te mostrar o meu trabalho. Ah, então vamos mostrar o seu trabalho, isso. Porque parece que não é para nós sairmos. Né? Mas eu queria mostrar, porque eu já vi muita coisa plantada. Ai, o sol hoje é muito otimismo, né? Nossa, que delícia de casa, gente. Aff, que delícia. Ali, ó, o pau-pique, ali em cima? Não, só no cantinho que a gente fez aqui, ó. Na paredinha, eu pensei que era ali. De fora, Nessa externa. Nessa externa aqui. Justo colocou, na externa, vocês fizeram. A tabuinha, ela tá tampada ali, daqui a pouco eu tiro pra você ver. Tá boa, tá lá. Devagar. Isso aqui era uma... é a lareira. Mas não terminou? Não terminamos ainda, né? Mas aqui faz tanto frio assim? Pois é, mas daí o Joel queria uma lareira, falou, vamos pôr uma lareira. Uhum. Aí a gente pôs a lareira. Aí a gente assou batata na lareira, só até agora. Assou batata? Até agora a gente assou batata. E esses artesanatos aqui com cipó, é você ou também? Sim. Você que fez também? Sim, são as nossas luminárias, né? As luminárias. Ó, e aí, ó. Ai, banquinho. O estágio do puff de... Aí você põe aquele puff normal em cima. Ele fica assim. Que isso? Como? É pra sentar? Por favor. Nossa, gente, que coisa maravilhosa. Daí ele fica assim, o resultado daquilo que a gente faz. Senta nele pra eu ver, Helena. Que coisa mais gostosa. Né? Tá boa. Gente, esse aqui, ó, deve ter, sei lá... 6, 7 anos já. 6, 7 anos. Sim. E a tábua firme aí. Tranquilo. Que gente, que coisa maravilhosa. Irena, segura aqui a câmera pra eu sentar aqui que eu quero... Como que eu faço? Não, é só você segurar e olhar. Gente, que coisa macia. Eu pensei que ia ser duro. Parecia que era claro de bambu. Que não, super confortável. Mas é muito gostoso, não, gente. É? E é bonito, né? Um negócio desse aqui, ó. Legal, fibra natural, sem tinta, nada. Sem isso, nada. Maravilhoso. Não gosto dessa parte. Muito bom. Adorei. Você gostou? Nossa, eu não sabia que tinha tanta coisa. Eu imaginei assim... Você tem uma diversidade. Sim, isso aqui tudo é pra eu entregar. Eu gosto da restauração das cadeiras. Eu faço bem. Ó, cadeira de palha. Essa aqui a gente encontrou no lixo. Tá? E aí trouxe... Adaptou e... Sim. E aí o pessoal, isso aqui vem de fora. Essas cadeiras é de uma mulher lá de São Sebastião. Pediu pra reformar. E tem outras que tá acontecendo. Isso aqui é daquela coisa da palmeira, da né? Da palmeira, sim. Que é da flor, né? Sim. É o cabinho da flor. Você viu minha luminária que eu fiz semana passada? Nossa! Tem que ver à noite. Ela é fantástica. Mas se acender agora, não dá? Se dá algum resultado. Vai lá, acende lá. Fica interessante, ficou bonito. Fica. Ficou, então deu, tá. Deu um efeito legal. Sim. Pode desligar agora. Desliga. Nossa, tem uma diversidade enorme de uso da tábua, né? Muito, muito. Você quer que eu trabalhe um pouquinho pra você ver? Então, não, eu quero ver primeiro, eu quero ver mais coisas. Tá. Isso aqui parece uma corda que você faz. Então, eu tô fazendo um tapete. É um tapete. Então eu trancei bem. Daqui a pouco eu começo a costurar pra você. Aí você costura. Já tô começando, tá vendo? É redondo. Bom, Porque depois eu te mostro as fotos de como ele ficou. Ele pode mudar depois. Eu vou mudando, não é nada definido. Entendi, é conforme você. Isso aqui também é? Essas dois aí também? Esse aqui é de cipó. Isso é de cipó e o lá de trás? De trás é de tábua. De trás é de tábua. Uhum. Você tem trabalho delicado, você tem trabalho maiorzão, mais chicão, rústico, né? Que é isso aqui, gente? Isso aqui é um pagode chinês? É uma luminária. É uma luminária também? Na verdade, Joel e eu fizemos ela quando a gente se conheceu. É de concha, de búzio também? Sim. Gente, olha o tanto de utensílios que tem de tábua. Não é? E isso aí você tem pra vender, se eu quiser levar? Ou tá tudo encomendado? Não sei se eu tenho pra vender. Como assim? Então, sabe o que é? Você não sabe ainda. Ela tem que pensar. Que loja ótima. Ela tem a porta dela. É? Eita, urina. Pensa em fazer, quando começa a fazer, não é bem pra vender. Aí vem a ideia e aí eu vou fazendo e vou colocando ali.
Daí tira uma foto e põe lá no Instagram. É isso. Caramba. Mas aí o pessoal vem, sabe? Aham, uhum. Deixa eu pegar você ali com essa cortina que ficou linda essa aí. É sua também? Sim. Tudo, né? Tudo aqui tem seu toque, né? Mas aí o pessoal vem. Eu tenho umas pessoas que já conhecem o trabalho, daí eles vêm e aí acaba levando tudo. E aí, você fica uns 3 dias chorando? Aí eu tenho que trabalhar de novo, né? Tem que trabalhar de novo. Legal. Vai fazer tudo de novo. Nossa, mas é maravilhoso, porque tem uma diversidade, e aquele chapéu... E tá sempre mudando, viu? É, então. E não é sempre a mesma coisa que você vai ver. É isso que eu ia comentar. É flor de... Hortência. Isso, é. Ela dura um tempão, né? Ela, quando ela seca bem, né? Sim, ela dura um tempão. Ela dura um tempão. Gente, é maravilhoso. E as nossas palhas, que tudo é utilizada. Uhum. Tudo é utilizada. Então, você quer trabalhar um pouquinho? Sim. Você quer contar como é que você... pega a taboa? Vamos mostrar a taboa? Tem aqui perto? A gente pode te mostrar como que é assim. Tá bem chuvoso, mas dá pra você ver onde que é. Uhum. Tá? E aí a gente podia trabalhar um pouquinho depois, quando dá uma aliviada na chuva. Porque aí eu acho que não tá chovendo mais, né? Eu acho que dá pra gente ir lá. Você que sabe. Então tá. Então tá chovendo, não vai dar pra gente ir. Eu vou costurar um pouco, daí quando aliviar a gente vai lá. É que eu achei que não tava aquela hora. É que aqui a gente não escuta, né? Escuta chuva? É. Então, em vez de ir lá para colher a taboa, nós vamos mostrar você trabalhando com ela, certo? Uhum. Olha, tem até esteira de taboa. Ah, sim. Quer que eu abra para você ver? Não precisa. Não, não precisa não, mas é que eu tô brincando porque a esteira é o mais comum que se faz com a taboa, né? É. Esteira e rede. Esteira e rede, exatamente. Olha os detalhes da escada, gente, que delícia. Isso aqui é eucalipto, deve ser. Eucalipto, é. Uhum. É que era sobras que a gente cortava quando foi... Da construção? Tá, da estrutura da... Da casa, é. Daí a gente foi... Usou. Aham. Deixa eu pôr uma chinela. Vou pôr uma chinela pra você ver, tá? O chinelo está boa também? Uma delícia, que minha pantufa. Isso, meu Deus. Uma pantufa de tambor. É uma delícia. Ah, aqui que você guarda ela. É. Então, vamos contar o processo, já que não deu pra gente ir lá buscar? Mas vai dar depois, não vai? Espero que sim, né? Mas eu nunca sei a chuva, né? Você colhe ela numa época certa do ano? Ó, real é que é assim, a gente costuma falar que a gente gosta de colher nos meses que não tem... R. Por causa que o tempo não tá assim. A verdade mesmo, por causa do tempo, sabe? Porque dificulta muito a chuva, dificulta muito, meu trabalho não fica bacana. Mas tem a coisa da maturação dela também, não tem? Então, por causa da chuva, atrapalha bastante, né? Aham. Uhum. Essa aí já tá com quanto tempo que você colheu e botou pra secar? Ah, essa aqui demorou uns... mais de semana, viu? Mais de semana, né? Mais de semana por causa da chuva. E você vai pegando aí, você não vê se tem aranha, você não vê se tem... Ah, Chico, tô de boa. Convívio, né? Convívio pacífico. Uhum. A gente já tá acostumado aqui, a gente... Ontem, eu coloquei o sapato, aí senti uma coisa bem... assim... Ai, tirei o pé rapidinho, tinha uma aranha enorme. Tinha uma aranha enorme. Mas eu já fui picada. Mas... Já foi? Já. E aí, tomou alguma coisa ou não? Não, muito. Esperou passar? Não, peguei a motinha e fui lá no hospital. Aí eles te deram o antihistamínico, será? Peraí, o que você tá fazendo? Tem um negócio? Já começou? É uma agulha de bambu. Que lindo. E aí eu faço crochê. Com a agulha de bambu, tá vendo? Isso... Onde você aprendeu a fazer isso aí, Irene? Isso o quê? Isso tudo que você faz. Ah, sei lá. A vida? É. Foi a curiosidade, aliás. É, né? Eu sou muito curiosa. Daí você vai atrás. A gente vai atrás, exatamente. Deixa eu puxar aqui que minha agulha tá... Mas você lembra de alguém, mãe, vó, fazer? O crochê, assim, tradicional, comum, eu tinha uns 6 anos de idade, lá em São Sebastião, e tinha uma solteirona, sabe? Eu me lembro bem dela. Eles falavam assim, nossa, a Beth é bruxa. Ela tinha um nariz bem pontudo, assim, e tinha uma verruga no nariz. Nossa. E todo mundo tinha medo dela, era muito engraçado isso. Mas eu adorava ela. Você gostava dela? Sim, eu gosto de coisa diferente. Uhum. E eu gostava muito dela. E eu ficava muito indo na casa dela quando eu era criança. E aí eu via, eu tinha curiosidade, e aí ela começava a fazer crochê, e me dava uma agulha e falava, tó, faz. E aquilo ficou na minha mente, o crochê, sabe? Desde criança eu aprendi a fazer crochê. Sim. Aí daí eu adaptei, né? Aí eu olhei assim pra fibra, falei, pronto, vou tentar fazer uma aqui. Deu super certo.
Mas agora, por exemplo, o processo de você colher a taboa, tirar esse talo assim, né? Sim. Pra fazer, formar esse fio e secar. Sim. Como aconteceu? Como foi isso aí? Então. Quem sabia que te ensinou? Deixa eu te falar que é aquilo, já vem de, né, de muito tempo. Minha avó fazia artesanato e tal. Mas daí lá em Pinda, quando eu me mudei pra Pinda, eu conheci um pessoal que estava montando uma cooperativa de artesanato de taboa. Uhum. E aí foi... Daí pronto, juntou a fome com a vontade. Quando eu cheguei lá, sabe, aquilo despertou em mim tão intenso assim. A minha primeira vez que eu entrei lá e vi aquilo, eu falei pronto. Uhum. Se der pra afastar um pouquinho. Isso, obrigado. Eu pego sua mão. Uhum. Aí quando eu vi a primeira vez que cheguei lá, eu falei pronto. Eu tinha certeza que era isso que eu queria. Não tinha dúvida. E daí foi onde eu convenci o Joel, que era da cidade, falar, vamos embora. Foi nesse momento. Roça, que agora eu tenho o jeito de ganhar. Cara, exatamente. Aí eu me preparei, fiquei na cooperativa um tempo, acho que uns 2 anos fiquei nessa cooperativa com esse pessoal. E quando ele me trouxe aqui, que eu vi o local, e a taboa principalmente, falei, pronto, né? Nossa, e tinha taboa. Era. Eu tinha a vizinhança. Porque a terra era da família dele. Sim, na terra dos vizinhos tinha. Mas aqui a nossa não. É, e ninguém quer taboa pra nada, né? Não, e daí o que acontece? Aí o que eu fiz? Gente, vamos plantar taboa no nosso quintal. Aí o pessoal falou, vocês estão loucos. Plantar taboa? Plantar taboa? Estragar, Que dó desse pessoal da cidade, o vizinho falou pra mim. Bota açude pra botar peixe, né? Ele falou, não planta não, pode tirar a minha, fica à vontade. Aí eu falei, tá bom, a gente tira assim. Mas mesmo assim, a gente plantou. Uhum. E aí acabou, sabe? Deu certo o plantio ou não? Super deu certo. Como é que planta a taboa? Ah, tiramos os bulbos. Tira uns pedaços da toceirinha. Tira um pedaço da toceirinha e... E ela vai se multiplicando, tipo, né? Tipo feito arroz. Tipo do arroz? Plantamos feito arroz. Não, a gente não tinha experiência. Foi de... Então você já plantou arroz também, não? Claro. Acho que ainda tem ali. Se a vaca não comeu tudo, tem. Se a vaca não comeu tudo. É, porque aqui é assim, sabe? Porque todo mundo... A gente planta, os bichos comem tudo, às vezes... Que legal. É isso. Falar em comer tudo, você já comeu aquele palmitinho que tem na taboa? Ó. Te falaram já, né? Já me falaram que é, uma que punk. É possível, que é uma punk, né? É. Já sim, mas eu não experimentei ainda, viu, Chico? Aham. Uhum. Então, aí, pronto. Gente, você falou que eu vim no dia de chuva aqui, mas olha que delícia esse barulhinho da chuva caindo. Nesse pequeno deck que vocês têm aqui, ó. Uhum. Deixa eu ver, cai gostoso, né? O barulho das pererequinhas. Ah, aqui a gente tem sapão enorme, viu? É. Deixa eu pegar uma agulha pra você. Mas esse barulho eu achava que era de outras coisas, mas eu fui ver, é perereca. Ah, é? Tá vendo assim? Isso é perereca. É perereca que eu cheguei perto delas e eu falei, nossa, mas é esse negocinho, é um bichinho de nada. Olha que interessante você falar. Aqui tem bastante sapo. Claro, né, que tem, né? Claro, né? Ainda bem que tem sapo, né? Tem que ter, de todo tipo aqui. Olha só. Isso aí é a parte externa do talo ou é a parte interna? Esse eu chamo de coxado, que é coxado. A parte mais... Firme, né? Não, essa é a parte interna, É a interna. Interna, essa aqui, ó. Mas você... Essa é externa, sabe? As primeiras folhas. Ah, então você usa as duas? Ah, eu uso tudo. Mas e aquele resto que sobra ali? Aquele resto... É quando quebra, quando tem falha? Quando tá suja. Ah, quando tá suja, porque quando tá meio doente, né? Acontece dela ter umas marcas, sabe? Entendi. Aí fica mais fraquinho, né? Exatamente. Bom, agora você vai fazer o outro, né? Sim. Esse tapete de enrolado. Tapete eu preciso de que ele tenha 2 metros de diâmetro. 2 metros de diâmetro. Sim. É encomenda. É. Você consegue falar de preço ou é complicado agora? Então... O que você quer saber? Não, porque é o seguinte, vai defasar quando as pessoas verem, né? Então, sim, nós estamos fazendo esse vídeo em janeiro de 2020, então não baseiem, se vocês quiserem comprar esse artesanato, não baseiem pelo que a gente vai falar, porque pode ser diferente o preço, o valor, né? Assim, quanto que, por exemplo, esse tapete aí, quanto você vai cobrar? Em média eu consigo vendê-lo?
Eu chuto assim, eu vou chutar uns R$300. Ai, vendo mais, hein? Mais caro? Ah, uns 350, ótimo, 400. Ótimo, né? Vai pra roça, Joel? Vou. Você vai capinar agora? Não, vai, eu... Vai roçar? Preparei um caminho pra Irene cortar uma taboa ali. Pra... Ah, é? Ai, que lindo. Será que dá pra gente ir agora? A chuva dá mais ali ou menos? É um pouco alagado, mas dá. Dá? É do lado do arroz lá. Ah, então vamos já. Vamos lá? Tá. Vamos lá, então. Deixa eu pegar vamos minha pra... bola. Tá, e eu vou pôr meu sapato, o lugar tá? Que a gente cortou há um mês atrás, a taboa, uh-huh. Então você vê como o crescimento é rápido. Legal. Né? O manejo dela. Eu vou botar uma bateria nova pra gente não acabar a bateria no meio lá e então, colocar tá, minha bota. Deixa eu pôr meu sapato. Que hoje eu queria que você visse como elas ficam abertas. Olha como elas ajudam. Ah, é aqui que você seca as taboas? Sim, aí sofre muito quando tá assim. Não, mas dá pra entender. Aí ela fica pra secar ao sol. A gente corta, a Irene corta um pouquinho atrás, aí demonstra como é feito. Na... Eu posso entrar por aqui vamos, na sua casa, Joel? Na sua casa? Eu venho aqui e chamo pra ele. Joel! Bate palma. É. Pode entrar. Mas quando eu morava no meio do mato, era assim, meus caminhos eram assim também. Era só o... E quando tem árvore, ele se conserva mais tempo, porque não cresce muita coisa embaixo, né? Mas Chico, eu acho que ele gosta dessa, sabe, de ficar assim, ó, nesse sale aí. Ah, eu entendo. Perfeitamente. Ele adora isso. Olha que delícia. Olha o sale que ele vive. Ai, gostoso. Aqui a despensa, né? A despensa. Ao ar livre. E o jacu não estorva você aqui? Não tem vidro que o cachorrinho dorme com a gente aqui, aí não chega. Não chega. E aquelas taboas em cima do barraco você faz artesanato? Daí aí estou separando para fazer uns chapéus. Você vai fazer chapéu? Sim. Ah, aliás, esse chapéu que você está usando é de taboa, né? É de taboa. Agora que eu vi. Sim. Impressionante. Tá. Que maravilhoso esse chapéu, gente. Ah, olha que maravilhoso. É aqui? É. Olha, nossa ainda tem arroz. Sim, olha isso. Ah, a gente tá esperando só que é tempo, tem que secar o grande para colher. Vocês vão colher. Mas você vê que a vaquinha já comeu isso aqui. Já comeu um pedaço aqui, é. Ela se dá mole para ela. E como é que vocês batem? Em cima de um plástico, assim, numa lona? Certo, põe, né? Depois bate no pilão. Bate no pilão, soca no pilão. Bastante. Escuta e cobra aqui, tem muita, não? Claro. Claro, né? É. Que pergunta boba desse que povo que vem da cidade. Essa daqui foi colhida há um mês atrás. Uhum. Manejo. E ela já começa a brotar. Sim. Isso aqui que vocês plantaram, essa tá boa ou não? A gente plantou aqui. Vocês plantaram. Era um espinheiro, era seco. Era seco? Não era alagado. E como é que alagou? Vocês desviaram a água? Desviamos um caninho do ladrão da represa lá da casa do meu pai. Começou a alagar e a matinha naturalmente foi absorvendo. Mantendo a umidade, né? Essas aquelas são pequenininhas ainda, então... Enrola aí eu cortar. Sabe? Não, mas você corta uma pra mostrar, duas, não precisa mais mas que isso. Eu vou cortar uma, então, daí eu cai vou... assim. Cai assim, sem misericórdia. E ó. É isso. Exatamente. E aí todas essas folhas são aproveitadas? Todas. Que legal. Cada parte pra um... Cada parte pra uma finalidade, uma né? Finalidade. Uhum. E escuta, quando ela tá em flor, serve cortar ou não? Ó, ideal seria não, né? Por quê? Ah, porque aí ela vai estar dura. Tá mais rígida, né? Exatamente. E tem poucas folhas, E tem poucas né? folhas, aí não fica aproveita. Muito pesado pra gente... Ah, entendi, é isso que eu tava querendo saber. Então é melhor cortar quando não tem, porque não daí tem. Ela tem mais folha e tá mais, mais flexível, né? Ó, essa aqui daqui a uns 2 meses já vai estar tá legal, não vai? Legal. Essa aqui, né? Uns 2 meses ela já vai estar bem. Não, é para o... Tem 3 cortadas. Para o que eu queria saber já tá bom, gente. Não precisa pegar Sério? Mais não. Ah, mas é tão prazeroso. Ah, mas então continua, Fifa. Ah, deixa eu só tirar aquelas ali, ó. Tá bom. É que tá bonita. Fica muito essa. Linda. É. Posso entrar aqui um pouquinho? Você... Pode. Nossa, tá bem alagado aqui hoje, né, João? É por causa da chuva, né? Legal. Então, essa era a ideia mesmo. Que ficasse alagado, porque é o habitat dela, né? É a matéria-prima aqui. Pegar igual criança para ela não dobrar. Geral, Chico, eu faço isso sozinha. O Joel não tá aqui sempre. Sei.
Sabe? Mas hoje você deu grito. Mas hoje... E quando eu tenho bastante pedido também, aí ele vem, fica uma temporada aí. Fica uns 10 dias em casa, sabe? Ô Joel, eu perguntei pra Irena, vocês comem o palmito da Taboa? A gente já ouviu falar que é comestível. Mas nunca comeram. Não comemos, não. Preparamos ainda não. Ah, mas não sobra o palmito quando vocês tiram? A gente usa até o finalzinho. É. Ah, é? É os coxadinhos mais delicados. Ah, é o miolinho. É o miolinho. Então não sobra, né? Muito não, né? Não sobra. E quando pega bem mesmo assim, eu tenho umas pessoas, umas mulheres também que saem no Brasil comigo, sabe? Ah, é? Então tem a história das mulheres que você está ensinando, é isso? Ó, esse grupo aí a gente já se conhece. E esse ano a gente está se juntando novamente. Aí a gente já sempre trabalha com elas. Tá, mas... aparece umas pessoas que querem aprender, sabe? Aham. É o maracujazinho gostoso. Ah, você tem do roxo aí? Oi, Irena, tchau. Agora eu vou andar com ele, tá? Isso. Então, assim, o Joel tem um... Ele é do meu tipo ali, ele já vai mostrando as coisas. Estão bem maduros. E ele não dá dano bichado? Alguns pés, os pés de lá tá com bicho, esses daqui. Esses não. Deixa eu mostrar ele na sua mão. Eu acho isso tão lindo, cara, tão bonito. E saboroso, né? E saboroso e gostoso, Você anda na redondeza toda só nesse trecho aqui que tem. É, nesse passado, lugarzinho que ele escolheu. Escolheu e cada vez um passarinho... Tá espalhando mais. Espalhando, né? Tá espalhando mais. Eu já tenho um moço lá de Goiânia que me pediu semente. Ah, mas eles vão pedir mais agora vendo aqui no vídeo. Ixi. Ah, eu já tô separando, sabe? Pra mandar. E o ideal é que todo mundo tenha. Bom, vamos fazer mais uma tomada aqui do acampamento do Joel. Aí sim, veja isso. Adorei. Delícia. Ah, agora você vai botar aí pra dizer que vai estender, porque nós não vamos deixar aí no tempo agora, né? Ah, mas não tem problema não, viu? A verde pode deixar a chuva, né? Pode deixar. Ó, então aí o processo é esse. Eu trago, espalho no estaleiro. Primeiro você seca assim. Sim, ó. Até ela murchar. Até ela murchar. Ah, você tá separando já. Sim. Ah. É porque ela seca mais fácil, né? Sim, sim. Bom, você só tá mostrando, né? Porque você vai cobrir. Já ela, que assim, é porque tá seca já. Tá no ponto. É. Pra uso aí. Inclusive, se quiser usar, tem que deixar numa garoinha pra amolecer, né, gata? Ah, porque senão ela fica meio quebradiça. É, não dá pra usar assim. Sim. Aí é igual roupa no varal, cuidar pra chuva não pegar. Pra chuva não pegar, lógico, senão perde. Essa aí eu vou precisar hoje. Ah, é? Então já vai levar pra casa essa? Uhum. Já, né? Tu vai já, ter que separar, se né? Uhum. Separar esse espelho maior. Uhum. Eu tenho a impressão que eu preciso ensinar eles a fazerem as tranças, não tá ficando de qualidade, sabe? E eu preciso que eles melhorem pra eu poder usar. Isso aqui é maravilhoso. Mas como é que é essa história das mulheres que vocês trabalham juntas? Você que resolveu reunir, elas que pediram? Ah, eu vou chamando aí, vou mostrando o que eu faço e pergunto se tem interesse, que pode melhorar a renda e se querem aprender. E aí e elas fazem por elas, o sistema cooperativo? Não, aí elas vêm em casa. E assim, a gente já fez um voluntariado por 6 meses com 30 mulheres no centro comunitário. Uhum. No bairro, no centro comunitário. Como é que chama o bairro aqui? São Germano. E aí a gente fez um voluntariado com as mulheres de... umas 30 mulheres. E aí no final do que elas aprenderam, a gente participou da feira da cidade, que acontece em julho. Uhum. E aí a gente vendeu todo o produto delas, assim, e elas super adoraram. Aí a partir daí, bom, aí umas me abandonaram, né? Sim. Mas não tá boa, ai, quero fazer também. Aí vem. Gente, tô de novo precisando de alguém, a demanda tá... Ah, mas daí você remunera elas pelo trabalho? Sim. Ah, tá. Sim. Entendi. Divido com elas o que... Ah, você vai pagar em função de quanto você conseguiu vender? É. Legal, legal. Uhum. Tá. Uhum. Não é tipo uma mão de obra por hora? Não.
A gente divide. Divide. Uhum, deu X e... Então vamos dividir por quantas parte, tem. Uhum. Que legal. É. Bem comunitário mesmo. É, bem. Bem. Exato, bem, exatamente. Maravilha. Quer que eu leve? Tome, leva. Leva minha cria, né? Obrigada, Jô. Depois que seca, fica levinho. É, fica levinho. Ah, é? Vocês têm fogão a gás? Tem. Mas olha, você sabe que isso aqui foi um dos motivos, assim, da treta de casa. Ah, é? É, porque o Joel uma vez me apareceu e falou, eu vou comprar alguma coisa pra você. E saiu. Você acredita que ele pegou nosso dinheiro na época, 800 pau pra mim, era muito dinheiro, e me trouxe esse fogão, cara? Gente, por que você fez isso? Ai. Presente de grego. Presente de grego. É, já foi agora. É. Isso aqui é tabua também, não? Tá boa. Tudo que você vê. Tudo aqui, ó. É... Isso não. Tá isso boa. É. Tá sim, boa também? Sim. E aquele que tá ali, eu não esqueci como é que chama, no beiral? No beiral bambu? Do seu telhado. Aquele é bambu. Uhum. Tá. Bambu. Que ali fica mais exposto à umidade também, né? Sim, sim. Já tá na hora de trocar, já é bem... Bem antigo. Bem antigo, é. Nossa, esse leite tá delicioso. Você não quer um pouco de leite? Não. Não, não. Eu tô alimentado. Não, eu até tomaria se eu tivesse com fome, né? Eu tô vendo que vocês estão com feijão ensacado aqui. Vocês plantam feijão de vez em quando, não? Então, esse feijão ensacado, deixa eu vou explicar. É por causa da galera que vem na minha casa. Eu não compro feijão. Não? Não, até porque eu nem gosto desse feijão aí, marronzinho aí, sabe? Da cidade. Eu gosto de feijão guandu, dos outros feijão que eu costumo plantar em casa. Feijão de corda. Também. Fava. E, esses tipos assim. Então esse feijãozinho aí é por causa deles, eles reclamam, sabe? Porque eu não... Mas então vocês plantam feijão? Sim. Você consegue guardar ele? Como é que você guarda ele? Ah, então, eu tenho essa dificuldade pra guardar por causa que, né... Caruncha. Tem vários truques, né? Guardar na garrafa pet. Eu já tentei também. Com alho, bota no congelador. Com alho, não fiz. Botar um dente de alho. Botar no congelador. Não fiz com alho, mas eu já guardei sim. Não, vai ficar muito bom, porque tudo que vai é bom. Não, é, pro bicho não gosta. Não, caruncha, não curtiu o ambiente ali, né? Com louro, já falaram. É. Você viu ali as minhas... Os meus chazinhos pendurados? Ah, aquilo? Ah, tem carqueja, o que mais? Tem louro, alface. O quê? Alface? É, a gente toma um chá de alface, eu e a Ariane, à noite. Ó, isso aqui é amora. Isso é folha de amora, isso é reposição hormonal ou não? Sim, exatamente. Uhum. Louro. Esse aqui é louro. Capim-cidrão, carqueja, alface. Ah, esse é alface, mas isso é pra dormir bem. Sim. Então, você sabe que do alface, aquele leite branco é a substância que dá mais sono na gente? Ah, é? É o leite. Sim. Aquele quanto mais velho, né? Ele... É, quando ele tá nesse ponto aí, ele já tá no máximo de... Sim, tá no máximo. De dar esse... Fortíssimo. Poder narcótico. Bem forte, você não. É. E aí a gente toma um chazinho. Ah, é vício, né, filha? Não importa o que seja, mas durante a noite a gente precisa tomar um chá, porque a gente já chegou à conclusão de que a gente não dorme bem quando a gente não toma. Ah, é? Porque assim, quando ela vem fazer o chá é pras duas, quando eu venho é pras duas. Uhum. Tem dia que as duas tá com preguiça. Então, mas e pode... quando a gente não toma o chá, a gente tem uma noite péssima. Daí a gente se arrepende. E a gente se arrepende amargamente, então é sagrado. Tem que ser de alface? Qualquer não, um. Qualquer a gente descobriu que qualquer chá que a gente toma... Ah, tá, qualquer um. Deixa a gente dormir bem. Todo dia a gente toma um chá diferente. Uhum. Não gosto muito de alface, parece que dá um... O de alface realmente... Dá louco na mente, assim. Ele dá mesmo, é verdade. É muito louco. E é ruim. É amargo, né? É bem amargo. Nossa, eu vou gostar. Eu nunca pensei em tomar chá de alface, gente. Sério? Aprendi uma coisa hoje aqui. Mais uma. Ah, que legal. A gente gosta bem de tomar chá de alface. Aí tá fazendo um barulhinho gostoso e com cheiro. Ah, eu tô fritando um beiquinho aqui que a gente defumou aqui mesmo. E pra colocar no feijãozinho pra cozinhar. Ah, cadê? O fumeiro acabou. Acabou.
Acabou. Tá vazio? Tá vazio. Foi o último, então? Foi o último, exatamente. É. Aí eu gosto de dar uma fritadinha nele pra soltar a gordurinha, isso, pra soltar cozinhar, o sabor, né? Pra soltar o sabor, exatamente. Ai, meu Deus. Aí fica aquele creme perfeito. Não dá pra mim. Como não dá? Ela parou. Ah, você não tá comendo mais? Não. Carne? Não. Não. Mas foi o quê? Uma opção do corpo ou da mente? Do corpo. Do corpo. Uhum. Não quis mais. É, ele rejeita. Mas é qualquer proteína animal? Não. Ovo também? Não, adoro. Ah, então é só carne. Só carne vermelha. Carne vermelha. Uhum. Eu tenho dificuldade. O do porquinho tem um cheiro ainda agradável, mas da outra de boi não consigo mais, nem gosto do cheiro. Uhum. Tem o cheiro, tem o gosto. É. Tudo que eu dava pra mim. Carnívora, ela. Ali o Joel, aí eles impregnam a cozinha, sabe? Eles vêm, parece tipo provocando. E aí? Às vezes nos unimos em prol da carne, entendeu? Aí ela fala assim, e se fosse você se fazer tal coisa? A gente fala, não se mete, você nem come mais. Então deixa por nossa conta. É isso. Ô Ariane, você tem seu artesanato aí, não? Não tenho. Não tem, senão você podia até divulgar aqui, né? Não tenho. Eu vim em prol de ajudá-la mesmo, assim, que ela tava com algumas encomendas. Ah, encomenda de... Tá boa. Exatamente. Aí você fica nessa parte aqui e ela fica no trançado. Não, eu faço arte também com ela. Faz tudo. Ah, você trança também? Sim. Costura, tudo? Faz assim. Todos os meus filhos. Todos? Quantos filhos você tem? Vamos falar disso. Três. Duas meninas. A minha caçula tem 26 anos. E um menino de 30. E a Ariane de quanto? E aí, né? Enaida. Quanto você tem, Ariane? Fala aí, idade de Cristo. Tem 3. Tem idade de Cristo. É. Aí, se você me perguntar quantos anos eu tenho, eu não sei. Você não lembra? Não é que eu não lembro. Você esqueceu de propósito. Não, a real não. Ó, não é joguinho de senhorinha. Sabe o que acontece? É aquilo que eu te falei. Quando a minha mãe fugiu lá com... Ah, você não sabe mesmo. Eles me... Ó, até os 5 anos eu não tinha certidão de nascimento. Sou, né? Você nasceu de parteira? Nasci de parteira. Uhum. E aí eu não tinha certidão de nascimento e quando o meu pai e minha mãe foi pra São Paulo, eles precisavam fazer um documento. Então ela conta que ele fez um documento qualquer, então não é definida a minha idade. Tá. Ela só sabe que eu sou de maio, mas o ano exato ela não sabe. De maio ela sabe. Ela sabe que é de maio, mas o ano ela não sabe. Nem dia ela chutou também. Não, o dia, olha que interessante, ela fala isso, não, eu tenho certeza que você nasceu. Festa de Santa Cruz? Não. Festa de, ó, eu fiz uma viagem pra Machu Picchu. Ah. E aí eu descobri que a cidade faz aniversário no dia 3 de maio, foi muito interessante, eu tava lá. Olha. Foi muito interessante. E aí ela vira e mexe, ela liga de madrugada, eu não sei que dá um, sabe, nela. Toda vez no meu aniversário, aí o pessoal liga, aí tal, né, Dena, não sei o quê, parabéns, tantos anos. Aí ela lá no zap, não, ela não tem essa idade. Ela começa a discutir minha idade com a família, assim, falar, vamos deixar, mãe. E aí eu não posso falar pra você quantos anos eu tenho, talvez 55, talvez 50, talvez menos. É, não dá pra saber. Tamo aí. Mas e o dia, como ela sabe? Os dias, sei, ela falou que é dia 3 de maio, eu acredito. 3 de maio, né? Ela falou que é 3 de maio, eu acredito. Porque é perto do dia da festa de Santa Cruz, pode ser que ela saiba por causa disso. Então, ela disse que foi 6 horas da manhã, tava passando trem, ela falou isso. Que legal. Que legal, né? É, então dá pra você fazer seu mapa. Não, mas você não sabe o ano, né? Capaz, não sei nada. E aí, sabe o que aconteceu? Aí tem uma história bem engraçada. Que aí a gente veio, pra São Paulo, depois nós mudamos pra São Sebastião e tal. E aí vinham umas pessoas de fora e falavam assim pra mim, nossa, você é a cara do seu pai, sabe? Aí eu escutava aquilo de criança, a vida inteira, nossa, você é a cara do seu pai. E quando aconteceu uma confusão entre eles lá, o meu padrasto e minha mãe, aí ele falava, ele apontava pra mim, ela, igualzinho o pai, eu falava, caramba, né? Aí quando eu fiz 18 anos, eu peguei a mochila, botei nas costas e falei, mano, agora eu vou ver quem é esse homem. Eu vou procurar esse pai. Você foi atrás do seu pai? Eu andei 1.500 quilômetros de carona. No Vale de Jequitinhonha? Sim. Ah. E... Você andou quanto? 1.500 de carona? É, de São Sebastião até lá. Tudo? Tudo. Não teve nenhum ônibusinho? Não, botei a mochila e a minha mãe se desesperou. Você foi sozinha? Sim. Corajosa, hein? Ah, porque ela não deixava antes. Aí quando eu fiz 18, falei agora. Ah, tá. Aí peguei a mochila, aí ela fez aquele drama e tirou a mochila. Falei, mãe... Eu vou, com ou sem a mochila, você pode facilitar a minha vida. Uhum. Aí tem algumas coisas que eu vou precisar, se você me entregar a mochila vai ser mais fácil. E aí ela entregou e fui.
E daí comecei a investigar. E chegava num lugar e falava, olha, eu sou filha do Najib Soares e... Alguém sabe alguma coisa dele? Najib tem coisa árabe, sangue árabe? Eu creio, né? De um libanês. Filha, você traz pra mim, gata? É o telefone? Não, eu tomo homeopatia. Ah. Pra acalmar. Aí chegava e falava pras pessoas, olha, eu sou filha do Najib Soares, você sabe onde ele mora, alguma coisa assim. O pessoal falava, nossa, realmente, você é muito parecida com ele. E aí cada um dava uma coisa, uma falava, e outro falava assim, ah, ele agora, a última vez que eu soube, ele foi pro Espírito Santo. Uhum. E aí eu tomo a carona, né? Então vamos pro Espírito Santo atrás desse homem. Olha que interessante. Aí peguei uma carona com um caminhoneiro. E falei pra ele assim, olha, eu tô procurando pelo meu pai, disseram que ele mora no Espírito Santo. E aí, isso do vale lá, de Minas Gerais, aí quando chegou na divisa do Espírito Santo, ele falou, ó, aqui começa o Espírito Santo, se você tem que procurar o seu pai, é a partir daqui. Você acredita? Que surreal, né? Surreal, né? Aí, então tá. Obrigada, filho. Daí, Chico, aí eu parei, ele parou no ponto de ônibus, primeiro ponto de ônibus, tinha duas senhoras conversando. Uhum. Aí eu cheguei no ponto de ônibus e disse assim, por favor, alguém sabe onde mora o Najib? Aí ela olhou pra mim e disse assim, uma das senhoras disse assim, qual deles? Aí eu falei, o meu pai. Aí uma olhou e falou, ah, então eu sei quem é, porque você parece mesmo com ele. Pensa, todo mundo não, fala não, pera um isso. Pouquinho, mas você chegou no Espírito Santo. Sim! É um estado, ponto. Não é uma cidade. Mas gente, tava tudo a favor, pensa. Eu cheguei no primeiro ponto de ônibus, tinha duas senhoras conversando e perguntei, por favor, alguém sabe onde mora o Najib? Aí, olha isso. Ainda tinha dois, né? Anos, cara. Aí ela disse assim, tem dois. Aí eu falei, o meu pai, tô procurando. Ela falou, então eu sei quem é, porque você parece mesmo com ele. Aí vinha um moço passando, ela falou assim pro moço, não me lembro o nome do rapaz, disse assim, ó, essa menina tá procurando o Najib, você leva na casa dele? Aí, vamos lá, o moço levou e tal. E quando chegou no portãozinho assim, aí apareceu uma bate-palma, aí apareceu uma mulher. Olá, eu sou a Irena, eu sou filha do Najib. O quê? Ela gritou assim, Najib, tem uma menina aqui falando que é sua filha. E, tipo, que história é essa, né? Ah, aí daí vem um homem, né, pequenininho, troncudinho, assim, tipo eu, assim mesmo, né? Caramba! Aí ele ficou assim, parado, pasmo, olhando pra minha cara, assim, e perguntou. Aí eu falei pra ele, bom, eu sou a filha da Davina e disseram que você é meu pai, então eu quero te perguntar se é isso mesmo. Ele nem sabia o que falar pra mim, né? Botou pra dentro de casa, conversou. E a emoção? E a emoção? Ah, eu tava muito magoada ainda com 18 anos, né? Era muito imatura. Então, eu fui pra ouvir a versão dele. Porque minha mãe tinha uma versão e aí ele tinha dele. Aí foi quando eu escutei essa história que ele falou que ele viajou e quando voltou não tinha mais ninguém. Tinha todo mundo embora. E que realmente ele era mesmo meu pai, sim, que ele queria muito saber onde eu tava e tal, e foi perfeito. Uhum. Então a gente se abraçou, foi muito interessante, ele falou que queria cuidar de mim pelo tempo que não cuidou e tal e tal. E aí eu voltei pra casa, fiquei satisfeita com o que aconteceu, conheci meu pai, voltei pra casa e ficamos de nos encontrar novamente. E 30 dias depois que eu voltei pra casa, aí ele foi assassinado. Nossa, você foi lá pra encontrar com ele mesmo. Ele reagiu a um assalto na casa dele e aí ele foi assassinado. Então eu vi meu pai uma única vez. Você vai fazer aqui dentro agora, na cozinha? Gosto disso. Fica perto do fogão, né? Sim, gosto. É mais gostoso trabalhar aqui. Eu vou pegar uma lenha pra ela. Esse é o cômodo mais gostoso da casa, né? Ah, aqui é. Esse aqui é onde a gente tá constantemente na cozinha. É. Constantemente na cozinha. Eu vou ter que esperar ele chegar, tudo bem, gente, usar essa aqui? Não, tudo bem, meu amor. Por causa que ele deve ter usado, né? Aqui, ele dá brasa, sabe? Uhum. Mas pode pôr essa. Eu tenho umas secas lá no... Sabe lá no chiqueirinho? Aham, uhum. Então, tá daí bom. Eu pego... Sobrou cozinhar esse feijão. Eu deixei lá, sabe? Então... Você deixou ainda? Deixei. Eu construo uma casa, sabe, Chico? Como assim? Esse piso, por exemplo... O do banheiro, o piso do banheiro, o cimentado, isso, aquilo, eu fiz. Aham. Fiz. Nossa, mesmo, esse assim. Piso é maravilhoso. Mas esse já tá bem, bem batido. Mas assim, é bonito. Bem, sabe, isso aqui é um cimento queimado com tijolo, né? Cimento queimado com tijolo, exato. E, assim, não gosto de cozinha, sabe? Não gosto de cozinhar, não sei cozinhar. Você não gosta de cozinhar? Não sei cozinhar, adoraria. Eu como bem. Aham.
Mas e quando você tá sozinha? Ah, eu me viro. É que minha comidinha é bem diferente. Eu sou meio crudívora. Ah, então é mais fácil. É, eu gosto de tudo só, sabe? Ela vai me perguntar como é que faz algumas coisas, mas eu muito me lembro de quando criança. Ah. Eu aprendi a cozinhar por causa dela. É, mas acho que ela fez questão de esquecer, né? Foi uma coisa que ela me ensinou muito bem, fez questão de esquecer mesmo. Mas você sabe que o meu pai, depois dos 70, ele vinha perguntar pra mim como cozinhava as coisas? Então fala, mas foi você que me ensinou. É, mas meu pai nunca tinha feito nada mesmo. Nossa. Eu tive que ensinar, eu achei um barato, né? Que delícia! Nunca é tarde pra aprender nada nessa vida. Com certeza. Fala, Irene, a gente te interrompeu. Desculpa. Não, a gente que te interrompeu. Ela... A Ari é uma excelente cozinheira. Desde criancinha ela gostava de cozinhar, sabe? Que bom, né? Porque senão... A minha comida é assim. Eu gosto de comer só as coisas que eu tenho lá. Boto tudo aí na chapa. Aquela chapa que eu tenho ali no fogão, sabe? Uhum. Esquento ela e corto o meu alimento. Tipo abóbora, berinjela. E dá uma... E jogo só um azeite, grelho, pronto. Um arroz, já era. Tô super feliz com a comida. Arroz integral, claro. Gosto bem. Mas como branco também. Ah, é? Come branco também. É, eu não tenho muita... Eu gosto também. Uhum. Ô, Irene, isso aí que você tá fazendo. Você está costurando a cobra... né? É isso, né? Sim. Ela tá solta aí e você vai costurando. Sim. Com a ajuda de uma agulha? Uma agulha. Essa agulha de saco. Agulha de saco, sim. Aquela do saco. É. E aí eu costuro com a própria tabor, né? Pra não aparecer depois os... Sim, porque não aparece depois outro elemento, sumir, né? Exatamente, é. E aí quando acaba, você emenda outro ou você... Vai, volta um pouquinho pra trás. Volta um pouquinho pra trás, né? Uhum. E a ponta você esconde aí dentro. E vou escondendo, é. Depois eu elimino tudo. Legal. Ô, Irene, o que você pensa na hora que você tá tecendo aí, mexendo com a tabua? O que passa na sua cabeça? Só passa coisas boas. Eu tava contando isso pra ela, que é muito interessante. Eu não consigo fazer nenhuma peça se não tiver na paz, tranquila, sabe? Se tiver, você tem que estar bem. Eu tenho que estar super bem pra fazer. E às vezes, sozinha... Ontem a gente estava conversando e eu falei isso pra ela. Que eu me pego com cara de besta, de boba, de palhaço, sabe? Aí tô assim... É. Aí eu sinto que dói assim... Aí, nossa, eu tô sorrindo. Sabe? É muito interessante. Dói de tanto sorrir? É, sozinha. Eles falam isso. Meus vizinhos dizem que eu dou muita risada. Sabe? Sozinha? Sozinha. Às vezes eu me divirto com bicho, com alguma coisa, assim. Aí eles ouvem eu sorrindo, sabe? Gargalhando, na verdade. É, viu? Escutou, né? E às vezes eu me pego até dói, assim. Aí eu esqueço, sabe, que eu tô sozinha. Aí eu lembro assim. Falo, nossa, eu tava sorrindo, sabe? Aí tava assim, sorrindo. Que delícia. No trabalho, se não tiver nessa vibe, se eu não tiver assim, eu não consigo fazer o trabalho. E é prazeroso demais. Mas e os pensamentos são os mais diversos? São os mais diversos. Toca música na sua cabeça? Canto, componho. Você compõe? Adoro! Ai, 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 ai. Tem alguém que vai te pedir pra cantar agora? Não, sim! Eu sou tímida, né, Chico? Não, mas não é possível que você vai deixar a gente sem uma musiquinha só. E daí eu faço musiquinha pra minha mãe, às vezes estou lembrando da minha mãe. Aí faço musiquinha pra minha mãe. Essa que eu quero, gente. E aí... Você escreve em algum lugar, não? Ah, escrevo, mas eu jamais mostraria. É muito íntimo. Escrevo tudo. Escrevo minha vida inteira. Eu tenho vários escritos assim, sabe? Nossa, quando eu me parti, eles vão descobrir cada coisa que eu escrevi. Eu faço música pra água, faço música pra minha mãe, faço música pros meus filhos, faço música pra mim. Olha, você não sabe nenhuma música que sua mãe canta? Porque ela tá com maior vergonha de cantar. Não, eu não sei. Ela canta e não registro, né? Porque ela canta pra mim mesmo, então... Mas você tem que ver ela cantando música dos outros. Que ela erra todas as letras. Mas isso é bom, porque ela é inventa, incrível, né? Fica incrível. Ela é melhor da maneira que eu falo, essa verdade. Fica divertidíssimo. Fica mais legal. Fica, faz mais sentido. Faz mais sentido. Faz, faz sim. Ah, eu vou ficar muito sentido se você não cantar um pedacinho pra mim. Mãe, canta aquela da água. É tão linda. Você fez? Ai, ficou legal. Água pra beber, água pra viver. É, então, mas aí tem que ter um contexto, né, filha? Só assim ele não vai entender como que eu queria. Foi assim, mas... Chico, eu tava trabalhando e pensei assim, cara,
como eu vou convencer a minha família que eles precisam se alimentar melhor? Tudo começa por aí. Sim. Sabe? E a minha família é muito grande. Grande mesmo. E aí eu falei, preciso... Você precisa arrumar uma linguagem que todos entendam, exatamente. Né? Exatamente. Como que eu poderia fazer isso? Aí foi onde fiz a musiquinha, mas aí eu queria fazer um vídeo, sabe? Mostrando pra eles... Quando você precisar de vídeo, você pode me chamar. Então, eu pensava em fazer isso. Mostrar pra eles, assim... A hortinha de como vem. Mas eles vão ver esse vídeo, Fia. Sim. Vamos fazer isso. Sério? Vamos fazer agora, já hoje. Ah, mas. A gente vai incluir no vídeo isso. Não para nada isso. Ah, mas o que acontece é que agora, nesse momento, a minha hortinha tá muito fraca. E aí eu não tenho o que mostrar pra eles. Eu quero mostrar pra eles poderem me ajudar. Pelo contrário, eu acho que o que tem aí é pra mostrar que, mesmo parecendo que não tem nada, tem. Ah, sim. Não tem hora pro nobis pra você comer aí? Tem. Tem picão, tem almeirão, eu tô vendo aqui. Tem tudo. Tem os chás, os temperos. Não, então, isso eu como tudo. Como tudo mesmo. Então. É broto de abóbora, broto de chuchu. Sim, tem tudo isso. Então, filha, tem. Aí o que eu não tenho é geral alface, essas coisas que é sazonal. Então, né? Que as pessoas acham que tem que ter sempre isso, né? Mas nem é tão assim. E aí eu queria convencer eles de comer o mesmo que eu como, porque todo mundo é acima do peso em casa. Só eu sou pequenininha, magrinha. Ah, é? Todo mundo é grandão. O resto é bem nutrido. Ah, mas eu posso contar uma história sobre isso? Ué. Então é assim. Se eles não acharem ruim. Nossa, eles não vão saber disso, né? Vão. Ah, vou ter que contar. A minha avó, eu fui criada com a minha avó, que era artista de casa. E então minha mãe trabalhava fora e ela deixava os filhos com a minha avózinha. E aí a avó falava... Mãe, tá vazando água? Ali tá. Emergência. Só rapidinho. Ah, vou tomar outro banho, hein, ali. Mais um, eu tô voltando essa semana. Ah, na hora que emenda. Até que não. Tô prática. Ah, estourou por causa da pressão. Da pressão, é. Então, Chico, minha mãe ia trabalhar e deixava a gente com a minha avózinha, que ela tomava... A avó foi a mãe da gente. E daí a avó tinha uma gamela. Isso aqui é uma gamela. Ó, isso aqui eu fiz justamente pensando na minha infância. Quando eu fiz essa pecinha aqui. Que eu me lembrei. E aí a minha avó tinha uma gamela grande. E era um monte de irmã. Ai, muito louco. Ela enchia aquilo de comida assim. E botava assim, tipo, vamos lá, vai. Não, no chão, né? No chão. Engraçada, botava... Ela fazia os bolinhos, não? Fazia os bolinhos. E tuxava na gente. Com farinha de mandioca, era? Também. Fazia biju. Sabe, essas coisas, tudo. E aí ela fazia aquela gamela de comida, assim, sei lá que mistura tinha aquilo, e botava assim, botava um pano, e aí os netos sentavam assim, né? Fazia uma... Ela botava aquilo no meio e falava, come. Aí todo mundo tira sarro porque eu sou menorzinha. Eu explico, porque eu comi menos. Então é verdade. Eu comi menos. Meus irmãos foram mais nutridos que eu. Ela botava assim pra gente. E aí depois ela ia fazer o artesanato. E eu... Dormia no meio da palha com ela, assim, né? Como cuidava da gente. Eu e mais um primo. A gente dormia na palha com ela. Escuta, peraí. Quantos irmãos vocês são que eu não perguntei, né? Que eu tenho? Eu tenho 6 irmãos. 6? Três irmãos e 3 irmãs. Mas peraí. Você só que é do seu pai e depois é do outro? Sim, só eu. Só você que é? Só eu, é. Aham. Uhum. E aí vocês moravam em São Sebastião numa casa? Que jeito era a casa lá? Ah, então... Falou que dormia no meio da palha? Dormia na palha, porque quando a gente chegou lá em 78, nossa, essa data eu lembro. Chegamos em 78, em São Sebastião, era roça. O lugar era roça. Era roça. E aí ele plantava muito, meu padrasto, sempre foi de plantar, sabe? E a toda casa? A nossa comida. Ah, era um galpão enorme, assim, era um... De madeira? De madeira, uhum. Um galpão enorme, era um quarto assim enorme, e todo mundo dormia junto, tipo, sei lá, matilha. Era um ambiente só? Era. Banheiro era fora? Banheiro, não, tinha banheiro. Tinha um cômodozinho? Tinha um cômodo à parte de banheiro. E aí ficava todo mundo ali misturado, os filhos dele então, porque daí... Ah, tinha filho dele também. Ah, ele tinha os filhos dele, e daí ela teve os dela com ele, aí, nossa, imagina aquilo, né? Encheu a casa. Nossa senhora. Era muito filho. Então tinha competição pela comida, realmente. Com certeza. E eu era menorzinha e eu levava pior, né, amiga? Sim. E aí ela botava muito interessante ela pôr na gamela. Minha mãe não gostava disso. Quando ela sabia, ela ficava... Porque não dava partes iguais pra todo mundo, não sei se por isso. Ela queria que fosse mais... Só que a minha avó é índia, né?
Ah. Então, minha avó tinha umas manias bem malucas. Mas essa avó é mãe de quem? Da minha mãe. Mãe da sua mãe. Então ela foi junto com vocês? Não, repara. Ela levou... Eles foram embora. Só eu vim pra São Paulo. Aí passamos uma temporada lá em São Bernardo. Daí, quando a gente mudou pra São Sebastião, a minha mãe trouxe toda a família. Ah, trouxe toda chamou a família. A família. Uhum. Trouxe todo mundo embora pra São Sebastião. A minha avó e os irmãos da minha mãe, sabe? E aí morava-se todo mundo em casa. Todo mundo nesse galpão? Todo mundo nesse galpão. A minha avó com os filhos do meu padrasto, depois os outros filhos que ela teve. Eu que eu me lembro de criança, ele ficava muito tempo fora. Sim. Ele sumia e a gente foi muito mulher em casa, assim. Sempre foi criada só de mulheres, sabe? Uhum. A gente se virava muito. Mas e o que, que você aprendeu com essa avó aqui? Parece que você foi criada por ela, né? Ah, isso aqui. Planta. Planta. Planta, adoro. Ela me levava, saía nas caminhadas assim que fazia e ela me ensinava, dizia assim. Aí ela via alguma coisa interessante que ela gostava, uma planta. Ela tirava um galho e levava, ensinava como plantar. E falava assim, não arranque tudo que nós vamos proliferar, só para multiplicar. Não é para tirar tudo. Aí tirava um galinho, levava para casa. E plantava, ela tinha um dedo verde, era maravilhosa. E aí o amor de planta foi por causa da minha avó. E chás, você aprendeu com ela, remédio? Sim, sim. A minha avó era benzedeira. Ah, é? Uhum. As pessoas procuravam ela lá? Sim, mas... Bom, naquele tempo tinha um certo preconceito, sabe? A minha mãe não gostava muito que era divulgado isso. Ela queria que meio que ficasse escondido essas coisas. Aí ela falava assim, lembro que quando criança ela fazia as rezas e o pessoal procurava por ela e eu ficava vigiando, né? Ela rezava com ela rezava um raminho? Com um raminho e tal, aí acontecia de ficar murcho, não sei por que ficava, mas ficava. Murchava? É. Aí quando o pessoal ia embora eu falava pra ela assim, muito piadista, desde pequena me lembro, eu falava pra ela assim, ó. Eu te rezo e eu te curo, amanhã você amanhece duro. Obrigada, porque vocês brincavam de fazer isso? Porque ela fazia. Então daí a gente queria fazer depois, quando via ela fazendo, né? Daí a gente... Aí eu ia rezar nas crianças, nos irmãos, né? Daí eu fazia aquela rezinha, que eu não me lembrava exatamente o que ela falava. Mas aí eu falava isso, né? Dava certo. E aí, ela usava água também pra benzer, o copo d'água, alguma coisa? Eu, não? Eu não me lembro muito, sabe? Uhum. Eu ainda era muito menina quando ela fazia essas coisas, mas eu lembro que era meio que escondido, assim. Não podia todo mundo ver, né? Era muito divulgado. A minha mãe não queria muito que a gente tivesse contato, essas coisas. Ela tinha algum altar na casa, não? Assim, que tinha algum santo, imagem de santo, alguma coisa? Não, não lembra. Não lembro disso. Se tivesse, era no quarto dela, que era mais secreto, assim. Mais secreto. É, ela tinha um quartinho que é a parte, assim. Ela usava o rosário pra benzer também, ou era só as plantas? Plantas. Só plantas. Plantas, ela entendia muito de planta. Mas então, cada pessoa era uma planta diferente, é eu isso? Eu creio que sim. É. Eu creio que sim. E dava remédio? Garrafada. Ela fazia as garrafadas? Ela fazia. Fazia. Inclusive, ela fala que eu sofri muito de bronquite e que eu fui curada por causa das garrafadas que ela fazia, sabe? Uhum. Nossa, minha avó era espetáculo. Aí, a minha mãe virava as costas. Minha avó era fogo. Minha mãe virava as costas pra trabalhar. Aí, sua avó fazia do jeito dela. Acabava, vamos revirar o lixão. Vamos revirar o lixão? Na rua? Claro! E eu, pra mim aquilo era a coisa mais incrível do mundo. Eu achava muita coisa bacana. Eu também acho muito legal, faço não isso. É? Eu faço adorava. Isso. E antes dela chegar, da minha mãe chegar, aí ela tirava todos os vestígios do que a gente tinha achado. Você que encobriu a gente, o crime, né? Porque minha mãe era muito regrada, sabe? Ela não permitia que a gente... Nossa, aquilo era maravilhoso. Oi, Irena. Oi. Eu tava falando que... Se vocês precisarem de divulgação, vocês contem comigo, porque o que vocês fazem aqui é da tradição, né? Tá, mas como assim? O que, que é da tradição? Isso normal que a gente faz? O trabalho que a gente precisa da roça? Ó, o que você está fazendo já é da tradição. Você está sentada fazendo um negócio desse. O porco que vocês criam, a gordura de porco que vocês usam na comida, isso é tradição.
né? Assim, as punks, elas também são da tradição. Agora tá na moda, né? O pessoal mais sofisticado tá usando, mas o conhecimento de comer essas punks vem de lá de trás. Sim. Né? Tá. É, as punks pra mim estão, tá na moda. É engraçado falar isso, né? Porque ó, eu sempre comi. Desde você sempre comeu? Sempre. Mas então, por quê? Porque a sua avó ensinou, não é? É. Não era ela que te ensinava? Sim, sim. Pronto, é isso. Isso é... Essa coisa da gente voltar para a essência que está sendo buscado, porque a humanidade foi tanto para o outro lado, né? Tanto que especializou, industrializou, urbanizou, que agora a gente não aguenta mais. Então existe uma sede muito grande, que é o que vocês fizeram, que eu não sei o que, que te inspirou a vir para a roça, mas é o que muita gente sonha. Acho que mais da metade do povo que assiste o canal, eles têm esse sonho de vir para a roça. É? Tanto porque já moraram na infância, quanto porque eles sabem que isso vai ser bom para eles nesse momento que eles não aguentam mais os empregos, os estresses, a violência, né? Então isso é comum? É. Ah, que interessante. Sim. Bom, para mim é comum é ficar aqui. Pra você, o que para você é comum, para muitas pessoas é um sonho. Fazer o meu chinelo quando precisa. Gente, então essa maravilha. Vou mostrar esse chinelo de novo, que eu achei o máximo, gente. É, e essa coisa do simples, né? Porque... Olha só, e é tão simples. Pois é. Olha, e tem uma outra coisa também, que eu acho que é tão importante quanto, né? A qualidade de vida. Vocês produzem o próprio alimento, vocês se equilibram aqui como organismo físico, vocês obtêm saúde produzindo o seu próprio alimento. Não só porque ele é limpo, mas porque vocês gastam energia, e estão em contato com a natureza e a terra. Mas isso é tão comum, não é, Chico? Pra você, filha, só que você se fechou aqui, você não percebe que o mundo tá com uma vontade, uma gana disso. É mesmo? Sim! O meu canal... Ele tendeu para isso, eu não sabia, quando eu comecei, era mostrar essas coisas do folclore. Mas com o tempo eu percebi que existe uma fome tão grande disso, que eu passei até a mostrar. Por exemplo, essa coragem que você teve de sair de emprego na cidade, de trabalho que vocês tinham na cidade, para vir para cá, é o passo que muitas pessoas estão querendo dar e não sabem como. Isso foi uma necessidade. Para você foi necessidade. Mas agora é tão comum viver aqui que quando você fala que alguém gostaria de vir aqui e ficar e conhecer e passar um dia, é muito... Mas será que a Ariana não sabe o que eu tô falando, Ariana? Sim. Você sabe? Você tá ligada nisso aí? A vida da cidade tá nos valores muito invertidos. Isso. Então quando você tem a oportunidade de estar num lugar desse, que tá em contato com a natureza, tem você gente sente que o paga verdadeiro caro. Amor, o que é a verdadeira paz. Você porque se é o verdadeiro nossa... sentimento. E as pessoas pagam muito caro por isso mesmo. Eu pesquiso bastante sobre isso. Gente. E sim, são os roteiros mais procurados. Claro. Porque ela, é sofisticado isso aqui, é de luxo. De muito nossa, luxo, de muito bom gosto. Porque, meu, não é uma máquina que tá fazendo. Não é um... Aqui tem calor humano. Total, em tudo. Em cada centímetro, em cada milímetro dessa peça. E da casa. Digitais, da casa. E da casa. Tem cada cantinho. Tá digital dela e dele ali, porque então, Ariana, seu trabalho agora é nosso, vamos ser passar para essa sua mãe. Exatamente. Não é convencer, é mostrar. É te mostrar. É só mostrar, só lembrar. A gente só quer que você. Porque assim, você tá num lugar incrível, olha o estilo de vida que você leva, olha o quanto bem te faz. Sabe, de você poder dividir isso com um pouco das pessoas que estão lá fora. Essa é a tua missão agora. Porque dinheiro eles têm, dinheiro eles têm sobrando. A gente produz dinheiro na rua. Entendeu? E eles poderem vir, pra eles vai ser a coisa mais sensacional, mais incrível do mundo. E aí eu você venho vai pra cá, eu saio daqui liberta da cidade, eu fico aqui 20 dias, é como se eu se renovasse. Tenho mais vontade de voltar pra cidade, sabe? Carrega as baterias. Exatamente, recarrega mesmo. Descarrega do celular e carrega a sua. E carrega a minha, exatamente. Faz 20 dias que eu só ligo meu celular pra escutar música. Que legal. Engraçado que quando eu vou visitar a família, eu tenho muita dificuldade do convívio, sabe? Eu não sei tomar um ônibus, você acredita nisso? Eu não consigo, nossa, que vergonha que eu passo, sabe? Ah, é vergonha? Claro, porque eles botaram um cartão, que você tem que passar o cartão agora no ônibus pra poder liberar pra você entrar. Aquilo pra mim, aquela fila na minha atrás. Ah, não tem nem cobrador mais? Não.
Aí foi muito incrível pra mim, sabe? Aí eu olhei pra trás e vi aquele monte de gente na fila e eu não sabia o que fazer. Aí eu falei, moço, mas o que eu faço com isso aqui? Pede ajuda. O que eu faço com esse cartão? Ele falou, passa aqui. Aí o cartão não passava. Eu falei, gente, que vergonha, não sabia entrar no ônibus. Nossa, é muito louco isso. Mas, Irena, faça favor de perceber o valor que tem isso que você está fazendo. E agora, você se abrir sua casa para as pessoas, o quanto que isso vai ser bom para muitas pessoas? Bom, se for bom para alguém, então a porta está aberta. Para mim é maravilhoso. Então esquematiza isso direitinho, bola um preço, sabe, para o almoço, para você, para passar o dia aqui com você. Né? Aí eu converso com você. Aí eu vou pedir para você cantar também, né? Ah, vai. Eu canto, não agora, para as pessoas. Eu canto. Então, gente. E assim, olha, você pode fazer uma vivência de fazer artesanato com taboa. Eu tenho certeza que tem gente que vai querer. Você tem um tesouro aqui, filha. Eu trago... para fazer artesanato, eu sempre trago pessoas. Eu pego essa mulherada aí que eu acho e já ofereço mesmo, gente. Sim, isso é um trabalho, é a comunidade. Mas tem outro que é trazer o ser urbanoide pra cá. É mesmo? Você acha que alguém se interessaria de fazer? Olha, eu só não vou agenciar você porque esse não é meu trabalho. Mas pra mim isso é uma brincadeira. O meu trabalho aqui é divulgar o seu e agora você tome conta das pessoas. Eles vão vir aqui, eles vão querer. Oi. Você combina com eles, pede ajuda da Ariana. Pra quando vier gente aqui, né, passar um, dois, três dias, trazer barraca, se for o caso. É sério isso? Cada um, você faz sob medida, se a pessoa quiser barraca, se a pessoa quiser dormir no chão, sei lá como. Gente, eu tô passada com essas informações. Pra mim era só isso e isso mesmo, sabe? Ah, é? A vida não terminou não, filha. Então. Tá começando. Você fez um treinamento aqui de 15 anos, agora você vai começar a botar em prática esse compartilhamento desse tesouro que você tem aqui. Compartilhar é bom, né, Chico? Claro, mas afinal, o sentido nosso é isso. É, a gente, que nem a sua filha falou, o que é bom a gente tem que passar pra frente. Pois e isso que você faz é bom. Então tá, se alguém quiser ver, né? Se alguém quiser ver. O povo adora humildade também, inocência, viu? Isso é bom. Porque eu não sei se pra mim é uma coisa tão comum. É o meu dia a dia. É o seu dia a dia. Por exemplo, eu... Mas isso que é fantástico. Você não tá fazendo comercialmente com a intenção de vender. Não é a ideia. É. A ideia é, eu preciso de um guardanapo, aí eu vou lá e faço, né? Vou lá, pego a matéria e faço. Preciso de um tapete, aí eu vou lá, pego e faço. Então eu não vejo nada demais nisso. Uhum. Não vejo nada aqui, alguém queira ver. Nunca imaginei que alguém quisesse ver isso. Até... Você viu que na hora que meu irmão falou, eu quis vir correndo aqui, né? Aí eu achei interessante isso. Nossa, alguém quer ver isso, né? Fazer palha. Fazer palha. Né? Então tá, ué. Alguma coisa, não posso ter vindo aqui só pra de passagem, né? Alguma coisa tem que acontecer, alguma coisa boa precisa acontecer nesse mundão. Quero que alguém mais saiba, não só eu, entendeu? Essa é a ideia. Seria ideal que eu conseguisse passar o que eu gosto de ser e fazer e passar pra mais alguém. É isso. Cada um dá o que tem. Quem dá fel, quem tem fel, dá fel. Quem tem mel, dá mel. Quem nada tem, nada dá, né? E eu tenho abraço, trabalho de taboa pra fazer. Eu tenho amor. E é isso que eu quero. Quero passar isso. Quero abraçar. Ai, quero abraçar. É isso. Eu tenho abraço pra dar. É isso.